uma vida dedicada aos oceanos. Prestes a completar 4 voltas ao redor do mundo, a família Schurmann passou os últimos 2 meses navegando entre Florianópolis e o Rio de Janeiro para coletar mensagens da população. Um rolo de 60 metros de comprimento será entregue aos líderes do G20. Olha, quando nós começamos a fazer o projeto de trazer o barco até aqui, né, no Rio de Janeiro, no G20, surgiu essa ideia. Por que não fazer um documento, um manifesto, para que a gente recolhesse assinaturas, pedidos ao longo dessa expedição na costa do Brasil? E foi uma ideia brilhante, porque o manifesto se desenvolveu muito bem em todos os lugares, não só estudantes, professores, políticos, as pessoas que vêm visitar o barco, as escolas que também estão vindo, e as comunidades que a gente visitou, né? Então, mesmo as comunidades dos povos originários. Então, a gente tem visitado e tem pedido. Pescadores, você não tem ideia. Tem, assim, uma vasta colaboração das pessoas, que eles também sentiram que precisavam dar a sua voz. Porque o G20 é justamente isso, de ter essa voz, esse lado social, que as pessoas estão participando. Ao longo do caminho, o manifesto Ecoando Vozes foi reunindo mensagens de estudantes, professores, ambientalistas, quilombolas e indígenas. Eu também deixei meu pedido registrado: salvem os oceanos. E se as mensagens da natureza alertando para o problema do aquecimento global não convencem, a experiência do Schurmann revela mudanças drásticas nos últimos 40 anos. Nós estamos 40 anos, esse ano fez 40 anos que nós estamos navegando pelo mundo, e a gente viu a degradação. Só na costa brasileira são jogados 1,3 milhões de toneladas todos os anos de plástico no mar. E isso vai afetando, porque o mar é o verdadeiro controlador do clima. E o que está acontecendo? Rio Grande do Sul, todas essas catástrofes no mundo inteiro, é que está desregulando realmente o mar. O mar nós temos que salvar. E é essa a nossa bandeira. O que mais nós vimos nessa nossa expedição? Nós estamos com um barco na Nova Zelândia agora. E nós passamos por Fiji. E nós fomos uma comunidade lá de Fiji e fizemos a entrevista com uma senhora local nativa. Ela quase chorou, ela estava falando assim: eu tenho que sair daqui, porque a água está subindo, o cemitério já está cheio de água e nós temos... Mas eu sempre vivi aqui. Então, não é, a família Schurmann não é, nós não estamos divulgando isso como... Não, nós queremos realmente é salvar os oceanos. Segundo o painel intergovernamental de mudanças climáticas, os oceanos cobrem 70% da superfície da Terra e absorvem 91% do excesso de calor que há na atmosfera, atuando na regulação do clima. O aquecimento global, cada vez mais consistente, pode ser devastador, aumentando o nível dos oceanos. E não é só isso. Os oceanos são responsáveis pela produção de mais de 50% do oxigênio do planeta. Quando a gente fala no oceano, o oceano não tem fronteira, né? Mas nós, da família, que já navegamos vários oceanos, o Índico, o Pacífico, o Antártico, né? E o Atlântico, são todos os oceanos que a gente passa, mas o oceano é um elemento só. E as pessoas estão muito preocupadas, porque hoje a maior ameaça que nós temos são os plásticos nos oceanos e as mudanças climáticas, consequência direta dessa poluição dos oceanos. Como você sabe que mais da metade do oxigênio que nós respiramos vem dos oceanos, se a gente não cuidar do oceano, vai faltar ar.